Aí, o prefeito está vindo aqui com o secretariado também, secretário de obras, secretário de assistência social também, conversando com a população e destacando o trabalho que vai ser realizado aqui com a interligação da Avenida da Coeb, ligando os dois bairros, que é aqui a Luísa Queiroz ao conjunto Pampulha. O trabalho também está sendo acompanhado aqui pelos moradores, né? Os jovens registrando tudo. Registrando tudo aqui também com seu celular. Olha só, o trabalho já começou, a rua começou a ser aberta. Na realidade aqui era intransitável, né? Não havia possibilidade das pessoas. Está sendo aberta, na realidade, uma grande avenida aqui. Olha só o trator lá trabalhando. É um serviço que vai emancipar essa comunidade. A gente vai acompanhar aqui, o prefeito vai subir ali. Subir aqui na que vai ser a nova Avenida da Coeb. Aí, ó, mostrando aí a. Tá mentindo. É que vai tirar só desse lado. Tem todo um esforço aqui para subir, porque aqui é muito íngreme aqui o espaço. Aí é bem alto aqui, viu? Olha aí. Prefeito, aqui é, na realidade, é a abertura de uma avenida, né? Não existia essa avenida aqui, né? É uma avenida que nunca existiu, a ligação do bairro Luísa Queiroz, onde faz parte da cidade, do centro, só pela MA-034, que é a linha do Baú. E isso praticava essa população. Hoje, nós já construímos uma ponte, e agora, na minha chegada, no meu retorno, já estamos aqui, iniciando a obra aqui do Luísa Queiroz, fazendo essa grande avenida. Que essas imagens marquem uma nova história. Que essas imagens marquem o momento que Caxias vive. Uma nova avenida, uma nova ponte, ligando Luísa Queiroz ao centro. E a gente vem dali pra cá, cansa um pouquinho, né? Ah, nós subimos, descemos. Já subimos, aliás. Aqui, mas estamos aqui, com todo o vigor. Hoje será um dia de trabalho. Já colocamos aí pagamentos de produção de dia, valorizando essa classe. Que precisa ser valorizada cada vez mais, o valor dos pais. Para a gente é motivo de alegria nesse retorno para Caxias, nessa receptividade do povo, nessa saudade que nós tínhamos da nossa cidade. Voltando com força total, né, prefeito? Força total. Recarregada as energias. Com certeza, muita vontade de trabalhar, trabalhar, trabalhar. Esse é o nosso lema e vamos continuar trabalhando para que possamos ter a cidade que a gente quer. Beleza.